tudo certo, vamos? Tem mesmo um monte de luzes e botões aqui. Hostis na área. Fiquem atentos. Eles têm um lado. Tá no ar. Lá no lixão. Eu tô vendo outro alvo. É o alvo número 3. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Vai pra lá. Entendido. Entendi. Estou tentando achar a linha de visão. Isso? Afaste-se. Aquele alvo pode ver você. Ah, cabrão. Isso? Aí está. Que pedo? Bandidos marcados. Entendido. Vamos aguardar, chefe. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido. Entendido. Alvos estão marcados. Aguardando. Alvo marcado. Quando quiser. Não tenho nada na mira. Hostil morto. Estão em alerta. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Essa merda era para nos controlar. Mata a senhorita, me conserve, cabrão. Eles sabem da gente, silêncio. Vou atirar. Disparar. Peguei ele, fui abatido, entendido. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Entendido. A caminho. Alvo localizado. Temos um vilão a menos. Tudo limpo. Como vocês estão? Explosivo posicionado. O explosivo está posicionado. Eu posicionei o C4. Explosivo posicionado. Espera, me deixa por a mim. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários.
dele. A plaga tá fugindo. Matamos ele agora para não termos que o matar depois. Vão rápido, mas não se precipitem. Fiquem aí. Entendido. Aquele carro tem alarme. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Alvos prontos, pronta para atacar. Certo. Alvos marcados. Alvos marcados. Tudo pronto. Certo. Alvos confirmados, pronto para atacar. Preciso de uma posição melhor. Achei o alvo. Alvos estão marcados. Espere, me deixe ir para a posição. Alvos marcados, aguardando ordem para atacar. Já posso atacar. Alvo abatido. Vai. Entendido. Eu pedi disparos indiretos para os rebeldes. Certo, lá vai o ataque pesado. Pegamos a nossa posição. Não temos inimigos à vista. Que porra foi fogo, essa? Fogo. Entendido. Time de atiradores indo para a posição. Atirando. Peguei ele. Entendido. Time de atiradores enviado. Ei. Tô colocando uma mina aqui. Alvo eliminado. Indo para a posição. Preciso ir para uma posição melhor. Ele se foi. Nenhum alvo presente. Tudo limpo aqui. Que porra é essa, marofa? Parece mais com crack. Digam o que quiserem sobre La Plaga. Mas o cara sabe como dar uma festa de despedida. Como me gustava estar arreglando os cacharros. Inimigos. Avistei uma plaga. Vamos acabar com ele. Achei um túnel. Estou ouvindo barulho de motor. O tenente dele está dando no pé. Eu dirijo a moto. Deu barra limpa aqui. Não vamos deixar esse otário fugir, ouviram?
Plaga abatido. Repito, o Praga tá morto. Só uma questão de tempo até que o muro descubra que seu irmãozinho se foi. Tomara que a gente possa dar notícia pessoalmente. O túnel tá acabando. A Praga não tem mais pra onde correr. Se ele começar a atirar, acabem com ele assim que der. Enviando drone. Helicóptero no chão. É isso, tudo limpo. Desiste, La Plaga. Você não tem pra onde ir. Eles já morreram e nem sabem.